Olá, universitários! Venham conhecer o Ministério Público de Santa Catarina. A gente preparou uma visita com muito conteúdo. Logo no início, um bate-papo sobre o papel constitucional do MP e uma visita à nossa biblioteca. Logo depois, um tour aqui pelo espaço Arte Catarinense, uma área permanente de exposição de telas de artistas do estado. Logo depois, um passeio pela Casa Bocaiúva, uma construção histórica que passou por um cuidadoso processo de restauração. Viu só? Vem agregar conteúdo à sua formação. A gente quer receber você e a sua turma.